tivesse essa oportunidade comigo, eu não sei, eu não estaria vivo hoje. Não estaria vivo. Que todos os meus colegas de antes, eu já não tenho mais eles. Ah, eu mudei até fisicamente, né? As pessoas, os amigos, né, entre aspas, nem me reconhecem mais, né? Porque a gente muda por completo, né? E o legal é isso, porque quando você está no mundo do crime, é engraçado isso, porque você não consegue fazer o bem, né? E aí quando você está no bem, já é difícil você fazer o mal. E aí é uma bola que vai crescendo, ou para o bem ou para o mal, né? E eu, graças a Deus, entrei na bola do bem. Uma pessoa que tentou mudar de vida, uma pessoa que tentou dar uma volta por cima, que pagou tudo que devia e tentar reconstruir do... porque é difícil. O resgate de voltar à liberdade, né? Cabeça erguida. Porque eu achei que eu não tinha mais esse convívio social, não ia voltar nunca na minha vida. E daqui a um dia eu tô só assinando a condicional e tá lá junto com a minha família dia e noite. Já cumpri minha pena, já estou livre. Não devo mais nada à justiça. Sou dentro de uma escola de ensino fundamental no presídio. Até então eu não havia visitado um presídio. E quando, por curiosidade humana, eu entrei, eu me deparei com um universo ainda desconhecido. Aliás, eu o conheci através de uma mídia, mas dentro de uma realidade que eu deparei, não. E eu fiquei mobilizado com a baixa autoestima daqueles indivíduos e uma falta de identidade. Quando o Marcelo me procurou com a ideia do presídio e buscou a instituição do CESENAC para trabalhar, ele tinha a arte, eu tinha o CESENAC como o pilar do processo, a estrutura, o teatro, a estrutura física, a parte médica, a parte financeira. Aí as duas forças criamos um projeto que era somente um laboratório e virou o que virou até hoje em 10 anos. Foi um desafio, cara, porque eu nunca havia entrado num presídio, né? Não sabia nem como funcionava essa questão do sistema penitenciário. E a minha praia era outra, eu fazia teatro, viajava e tal, fazendo apresentações. Então, quando o Marcelo me fez o convite para trabalhar com a Penadas, eu falei, eu me livro, não quero mexer nada com isso, não. E algumas assistências, eu falei, tá, vamos lá, eu vou conhecer. Aí, entramos no presídio a primeira vez. Eu me encontrava no sistema penitenciário regime fechado, né? E aí eu conheci o Marcelo, diretor do espetáculo, onde o Marcelo veio juntar um número de detentos lá dentro e nos fez o convite de começar o trabalho de teatro. Esse cara é louco, fazer teatro dentro do presídio. Eu falei, eu vou para mim ir, talvez se der tempo para mim fugir, eu vou fugir. Nem sabia o que era teatro e de repente eu encaixei lá e a expectativa também era zero. A expectativa única que eu tinha era a expectativa de fuga. Aí foi a oportunidade para me fugir. Mas eu cheguei já no... o pessoal já estava apresentando e tudo. E eu via ele saindo do presídio. Eu via o Vanderlei, que ainda está até hoje no grupo ainda. Eu via ele saindo, voltando. Eu falei, rapaz, o cara sai daqui 3 horas da tarde, volta só 11 horas da noite, vai para a rua. E eu fico aqui, eu falei... Poxa, será que também eu não posso ter essa oportunidade também, né? Veio o primeiro grupo, eu não entrei. Aí veio a segunda seleção, também eu não entrei. E aí quando eu quis entrar, aí eu paguei castigo. Então eu fui entrar mesmo na terceira turma, né? Uhum. E eu entrei também porque eu vi a mudança no olhar das pessoas, né? Era diferente, né? Da turma que estava. Eu falei, ah, eu quero isso para minha vida, né? Cidadão normal, passei a ser a lata de lixo da sociedade. A concepção que eu tinha de teatro, que teatro é coisa afeminado, viado, homossexual, dentre outras coisas, né? Desocupado. E eu achava que teatro era daí para frente. Eu não tinha noção do que era o trabalho de teatro. Então a primeira rejeição minha foi trabalhar essa parte com ele. Foram os desbravadores, tanto do paradigma de falar de arte, né? Que todo o pavilhão trabalhava com uma crueldade e ironia. Ah, já vão as bailarinas do Careca, onde trabalhava todas as questões muito delicadas, né? Desde o machismo,
do poder do macho e uma série de coisas que eles precisavam ali, naquele momento de ironias, romper. Para eles, segurar a masculinidade e a virilidade dentro do cárcere, dentro da cadeia, é fundamental. Porque é a identidade dele, né? Eu sou macho, eu faço, aconteço. Então, quando você vai trabalhar com teatro que envolve isso, toque, abraço e tal, nossa, eu acho que foi o fator mais difícil. Eu achei aquilo naquele primeiro momento impossível. E aí foi minha primeira dificuldade com ele, Marcelo, diretor. Fui uma das primeiras pessoas a bater de frente com ele. Disse a ele que ele não iria conseguir, que ele não ia conseguir tirar ninguém dali de dentro, que o sistema era muito difícil de se fazer isso e que ele não conhecia o sistema da prisão, como isso funcionava. 6 meses, eu ainda não havia pensado na possibilidade de montar o trabalho. Um dia, já dentro do trabalho do teatro, conjuntamente com a terapia, eu pedi que eles redigissem em etapas cronológicas pontos da vida deles, até o ato do primeiro crime, onde haviam marcas de grande importância para eles. A vida de preso não é fácil não, cara. As pessoas te olham como se tu fosse um bicho. Escrevi uma história de vida desde a minha infância, tudo que aconteceu, a trajetória de vida que a gente fala sobre isso. Quando eu li de pessoas que passaram até em experiências circenses a outras experiências riquíssimas, eu falei, gente, nós temos aqui um roteiro pronto, onde eles serão atores que vão representar o próprio histórico. Fomos treinando, passamos 8 meses treinando, 8 horas por dia, durante 8 meses. Aí não tinha como, ele conseguiu encaixar um no outro, um precisar do outro no trabalho. E se um saísse, ia ter que demorar mais 8 meses para fazer tudo de novo. Então, se ele pegou, encaixou um no outro, não tinha como soltar, sabe? Já começou há 4 meses ensaiando dentro do Enio, e depois a gente já começou a fazer reconhecimento de palco no CSNAT, aí já começou os primeiros trabalhos, fazer escola, apresentar ao público. Isso aí foi... Eu vi que foi uma oportunidade. Aí começou o resgate de família, né? Já arrumei uma nova família, entendeu? Mesmo dentro do sistema penitenciário. Aí já veio um filho, depois veio 2. E aí foi viagem para fora. Eu era promotor da Casa da Cidadania, que era uma promotoria de defesa dos direitos humanos. E eu fui procurado pelo Luiz e pelo Marcelo, do CSNAT, com essa ideia de fazer um projeto que envolvesse a comunidade carcerária. E eu achei, ao mesmo tempo interessante e ao mesmo tempo preocupante, né? Porque é sabido, eu sabia já naquela época que o Estado falia, né? Falia na sua missão de reeducar, de reinserir na sociedade. Acabei me engajando nesse projeto. Na primeira peça, inclusive, eu participava de todos os ensaios e toquei por mais de ano com todos eles. Tinha um diferencial de voz. E eles queriam que a peça, por ela ter um peso de emoção muito grande, eles precisavam que o início dela também tivesse um peso de emoção muito forte. E então aí eu fui convidado justamente para cantar a Ave Maria de Gounod, né, que é uma peça extremamente brilhante, né? E que tenha uma profundidade muito grande no sentido de vida e de esperança. Ave Maria, gracia plena. Coincidiu o teatro bizarro com o regresso no CSNAT com o trabalho com os presos. Foi algo inédito, coisa que foi conjunta e nada programado. A coisa surgiu. E quando surgiu, nós vimos que não tinha como voltar atrás e fomos seguindo. Foi pela se frente. Encaixando. Se encaixando, porque não foi só o preso, também o jovem infrator também, naquela época era infrator, tinha mais esse nome.
a psiquiatria, foi tudo um grande boom social do Cessanaf, onde o foco principal foi o Teatro Bizarros. Eu ficava com eles a tarde toda, numa segunda-feira, lá no teatro, e trabalhando os conteúdos que eles traziam. Eu não levava nada pronto, né? E muitos falavam, outros não, ficavam quietos, né? E isso foi assim, eu misturava, que eu sou da abordagem centrada, o grupo é que traz o conteúdo para nós trabalharmos. Mas aí eu trabalhava técnicas da Gestalt, da psicologia transpessoal, da bioenergética, eu fazia uma miscelânea, né? E imaginação funcionou, pelo funcionou jeito, né? Imaginação ativa do Jung. Então, trabalhei durante esses anos todos com esse grupo. Eu, com alguns jogos teatrais, eu mexia na ferida. E a terapeuta, a doutora Ercília, vinha trabalhando o bálsamo para a ferida, o acolhimento, a delicadeza. Você não pode isso, não pode aquilo, não pode isso, ou pode isso, isso é ilegal, tem todas as regras aqui dentro. Daí eu passei esses 5 anos, 2 meses, 11 dias, acostumei com essa regra. E aí quando eu saí, me puxaram o tapete de novo. Eu já estava acostumado com esse mundo, né? Daí, fora eu tive apoio, né, psicológico da doutora Cecília, que faz parte do projeto. Então, para mim, para minha família, isso aí foi fundamental. Né? Isso foi bom para a comunidade carcerária, foi bom para a sociedade porto-velhense, foi bom também para a academia de psicologia, porque a doutora Ercília, naquele momento, como psicóloga, assumiu a condução da peça, fazendo com que a peça não fosse só uma arte, mas fosse um instrumento através do qual o detento pudesse se submeter à sua realidade, aquilo que fez, aquilo que deixou de fazer, o resultado dos seus atos e aquilo que ele esperava. Virou dissertação de mestrado, né? Porque, como eu já confiava em mim, foi muito rico. Depois que eu entrei no trabalho de Bizarros, aí eu vi que realmente Bizarros não era o que eu pensava, o que eu achava, e que o teatro me abriu um leque de oportunidades, um mundo diferente que eu não conhecia, inúmeras portas, inúmeras oportunidades. Consciência de ter uma vida nova, um abraçar, o toque, né? Por isso que eu digo assim, eu falo sobre isso, sobre família, porque todas as minhas, meus familiares, eles não, falam assim, não, eu não tinha coragem de fazer o que eu fazia, abraçar, chegar a abraçar um tio meu. Alessandro Gonçalves Pinheiro, 30 anos, casado, artigo 12, condenado por 4 anos! Mudou tudo, me trouxe paz, principalmente paz, me levou de volta à minha família, me trouxe de volta à minha família, conquistei de novo a confiança do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos, que não acreditavam mais em mim, porque eram idas e vindas, e que eles acreditaram de tudo, né? Tive minha primeira perda, meu pai. Junto a isso, veio a responsabilidade de cuidar dos meus irmãos. Mostro preso durante uma rebelião, mostro preso ao final bem vestido,